Valeu, nação do Clube Sertão, obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Poxa, eu fico muito grato a todos vocês do Brasil que mandam um e-mail, que está acessando o Instagram, que está mandando ali através de e-mail as dicas, principalmente os presidentes de sindicatos rurais aí. Eu fico muito grato por vocês ligarem, procurarem seus artistas aqui, né, no nosso escritório do Clube Sertão Caipira. Isso engrandece o trabalho, um trabalho de 16 anos, poder levar o que é de melhor da música brasileira para vocês. O Clube Sertão, a gente sempre fala, é a casa do artista, aonde a gente vai até a casa dele, vai o momento dele, e vai nos shows, vai nos bastidores, vai mostrar um pouquinho da sua intimidade, da sua vida. Então, muito obrigado. E obrigado também aos telespectadores, né, que curte a gente lá na nossa rede social, que, poxa vida, a gente tenta responder todo mundo aí, e a gente tenta, dentro do limite aí, fazer o possível para vocês e poder ter vocês cada vez mais próximos da gente aí. E, poxa vida, fiquei muito feliz aí, esse mês aí que passou o Cowboy Forever aí, do Alexandre, do Clube do Cowboy, que é empresário do Vitor e Léo. O Vitor e Léo que vem fazendo esse trabalho maravilhoso aí em todo o Brasil. Alexandre, parabéns aí pelo Cowboy Forever, é um cartão postal de Uberlândia, né? É um dos principais circuitos de evento que começou em Uberlândia aí, há muitos anos atrás e permanece. Isso é bacana, se tornou uma referência para o Brasil, né? A gente fica muito feliz. E está vindo aí também o Vila Mix, aí, o Vila Mix que está vindo aí com o Marcelo Cunha, através do Marquinhos da Audio Mix, que vai ser o segundo ano em Uberlândia, com uma mega produção, uma mega estrutura. E a gente fica feliz de estar recebendo aí os contatos de vocês. É isso aí, o Clube Sertão tem o prazer hoje de receber essa pessoa maravilhosa que vem despontando em todo o Brasil, vem fazendo um trabalho muito bonito, que é a Angel K. Que prazer ter você aqui, viu, Hélio? A gente que vem acompanhando o seu trabalho, fico muito feliz de estar te recebendo aqui no Clube Sertão. Olá, Wagninho. Olá, vocês que acompanham o Clube Sertão. Que prazer imenso estar com vocês aqui hoje para falar um pouquinho do meu trabalho. Estou muito feliz mesmo. Olha que legal. Ed, para você, o mundo da música, você começou muito cedo, né, no mundo artístico. Para você, o show business, a música brasileira, porque hoje você toca o funk elite, né? O funk elite que começou dentro de São Paulo e você vem com esse gênero bonito que vai abrindo a sua porta em todo o Brasil. Para você, mulher, o que que é a mulher hoje no cenário que você sente através da música? Porque a gente fala no conteúdo geral, o mundo dos machistas, dos homens, né? Que os homens dominavam tudo e tudo. E a gente sempre vê que as mulheres têm um pouco de dificuldade ainda na música, na entrada, na chegada. Como é que é para você? Bom, eu acho que isso ficou um pouquinho para trás, né? Eu acho que hoje a mulher conseguiu alcançar o espaço dela no mercado, vista que hoje quantas artistas estão despontando aí no mercado femininas, né? Eu acho que o mercado está cada vez mais abrindo as portas para as mulheres. É lógico que sempre tem uma certa resistência, né? Em alguns lugares, em algumas cidades, onde alguns ritmos são mais fortes, né? Mas eu acho que a mulher vem conquistando cada vez mais o seu espaço. Eu vejo no funk, né? Vejo em São Paulo, que a tendência ela vem crescendo tanto no Brasil, a musicalidade vem com uma força, com uma expressão, com uma identidade própria, e as mulheres conquistando muito, né? Isso, para mim, eu fico feliz, porque a gente que acompanha o dia a dia, que a gente vê, a gente vê tanta da dificuldade, você vê até no mundo do sertanejo. Poxa, quantos anos se passaram para uma Paula Fernanda aparecer? Então, a gente ficava olhando isso e falava, poxa vida, tem tantas mulheres inteligentes que compõem, que interpretam, que é seu caso. Poxa, a gente tem visto, as músicas são maravilhosas, pô. Músicas românticas, que tocam o coração, uma roupagem moderna, tudo. Isso vem também na sua concepção lá de trás, porque você, poxa, foi seguir uma carreira até de dentista, né? Eu tive a oportunidade, você formou, chegou até 4 anos exercendo sua profissão. Isso mesmo. Incrível essa mudança, né? Um 360. Mas também tem história para trás, porque você também fez balé. Sim. Você fez parte de um corpo de balé. Você fez clássico, jazz? Fiz balé clássico, depois contemporâneo. Poxa vida.
Olha, olha a pegada da Angel Ka, o tamanho, hein? Imagina, fazendo clássico, contemporâneo. Isso é uma magia do mundo artístico, né? Então, quer dizer, sua família gosta do mundo artístico, sua mãe deve gostar porque levou você para o mundo. Isso foi uma base legal para você? Foi muito. A família, acho que é a base de tudo, É a né? base Ela é de o tudo. alicerce, acho que para qualquer profissão, para qualquer pessoa, né? Mas embora eu costumo brincar que a veia artística sempre foi presente na minha vida, mas alguns anos atrás a gente não tinha essa abertura que se tem hoje. Hoje você falar para o seu pai, para sua mãe, ou você ingressar no mundo artístico, ou cantando, ou dançando, é tudo muito lindo, É né? verdade, Mas há uns é. 15 anos atrás isso tinha um certo preconceito, né? Tinha um barris, A né? Era mulher hoje fechado. já ainda tem alguma, né, resistência. Você imagina 15 anos atrás, você chegar para o seu pai, para sua mãe e você falar: não, eu quero cantar, eu quero dançar. Ok, legal, você vai, mas você tem que ter uma profissão. E foi o que Verdade. aconteceu comigo, né? Então meu pai e minha mãe sempre me deixaram fazer o teatro, porque eu estudei em colégio de De freiras, Fleira, né? né? Você foi Isso, em Fleira, em São cantei no Paulo? coral da igreja, da minha escola, né? Sagrado Coração de Jesus. Oh, que Super legal. rígido, só de mulheres. Estudei só com mulher, só fui estudar com homens na faculdade. Na faculdade? Na Foi o faculdade. primeiro, segundo, Vocês tudo, viram tudo. que perrengue, gente, que eu passei? Isso é jogar. Falar nisso, Angel, antes da gente bater, que a gente vai ali entrando no conteúdo, tudo, vamos bater, a gente vai no nosso break comercial e no retorno a gente vai voltar com um videoclipe seu. Qual que é o videoclipe que você queria em primeira mão passar para o nosso telespectador? Ah, vamos falar do mais antigo primeiro, né? Eu Do acho que é mais legal, do antigo. Vem Meu Shake, Bem, que meu foi o chefe. primeiro, Foi a né? O primeira. precursor, Foi só a né? música de trabalho Foi a que minha entrou. primeira música de trabalho, é. Ela que abriu a parte musicalidade para você. Isso, é. E Nela tem. Foi um divisor. Eu falo que foi um divisor de águas para mim, porque ali eu consegui colocar muitas das coisas que eu fui buscar, olha que coisa né? Que depois a legal. gente vai contar, né? Vamos Fora contar. do país. Então vamos conferir Angel Ka depois do retorno do nosso break comercial. Não sai daí não, que tem muito mais Angel Ka aqui no Clube Sertão. É só para você. Valeu. Precisa reformar, faça a coisa certa, aqui é seu lugar. Madeireira Triângulo, qualidade e tradição, tudo em madeiras para sua construção. Madeira sob medidas, portas e portais, eucalipto tratado, telhas e muito mais. Em Uberlândia, na Avenida João Naves de Ávila, 4725. Fones 3211-1171 e 3211-2088. VMX Importados. As melhores e mais atuais grifes originais do mundo. Você encontra aqui. VMX Importados, os acessórios mais modernos do mundo fashion. Venha, conheça a nossa loja, na rua Carmo Gifone 351, Vila Martins, loja 9. Hey.
faço estuvo de jeito, mexo de um lado pro outro, faço o que eu quero contigo, se eu quiser faço de novo. Movimento que te provoca, te deixa com água na boca, no bonde da Odalisca a gente incomoda. Desço e subo de jeito, mexo de um lado pro outro, faço o que eu quero contigo, se eu quiser faço de novo. Quando você provar, nunca mais vai esquecer, mil e uma noites de puro prazer. Mexo, empino, me mexo, mexo só pra você. Vem meu shake, hoje eu vou te enlouquecer. Mexo, empino, me mexo, mexo só pra você. Vem meu shake, hoje eu vou te enlouquecer. Desço e subo de jeito, mexo de um lado pro outro, faço o que eu quero contigo, se eu quiser faço de novo. Movimento que te provoca, te deixa com água na boca, no bonde da Odalisca a gente incomoda. Desço e subo de jeito, mexo de um lado pro outro, faço o que eu quero contigo, se eu quiser faço de novo. Quando você provar, nunca mais vai esquecer, mil e uma noites de puro prazer. Mexo, empino, me mexo, mexo só pra você. Vem eu sei que hoje eu vou te enlouquecer. Mexo, empino, me mexo, mexo só pra você. Vem eu sei que hoje eu vou te enlouquecer. Que alegria, olha que produção, que magia de videoclipe. É de Ocar, que produção, hein? Incrível, você, né? Você também está entrando numa concepção de inovação também, né? E esse videoclipe, tem um pouquinho de você nele? Você ajudou na negócio? Como é que foi? Como é que você chegou nesse conteúdo? Ah, ele tem, na verdade, tudo de mim, né? Tudo de você. Primeiro, desde a escolha da música, porque eu fiz a música por se tratar de um pop funk com instrumentos árabes inseridos nela, né? Então, tem muito a ver comigo, porque meu pai é árabe, né? Então, eu tenho descendência árabe. Seu pai, sua família, descendente árabe? Meu pai, minha mãe era francesa. Legal. Mas meu pai é árabe. Ué, por isso que eu nasci essa beldade aqui, olha. Ó, descendente árabe com francês, pô. Ainda, você nasceu no Brasil? Sim. São Paulo? Sim. Aí tá explicado. Então, eu quis colocar um pouco do contexto da minha origem. E também na produção, o roteiro foi todo eu que desenvolvi, né? Mas eu quis colocar um pouquinho de tudo que eu fui buscar no meu curso que eu fui fazer fora do Brasil. Você foi fazer... arte cênica você fez no Brasil, né? É, eu fiz, na verdade, fiz teatro. Você fez teatro no Brasil. E o balé aqui. E em Orlando, você teve em Orlando, né? Foi Los Angeles. Los Angeles, você fez a parte de... Você foi toda, fazer... A gente chama de schedule. Né? É um schedule porque eu tenho a minha coreógrafa e amiga, né? E ela mora lá. Ela mora aí. Então ela tem bastante contato por lá. Só que assim, a gente mandou o meu currículo pra lá. Que legal. Pra ver se a gente conseguia uma aceitação dos profissionais que eu gostaria de estar fazendo. Que legal. Os cursos, né? Olha o tamanho que ela é profissional. Ela entrou no mercado, que ela vem absorvendo com a metodologia dela. Ela buscou com muita magia. E a gente vai mostrar nas fotos, no bastidores, que ela vai falando, a gente vai mostrar nas fotos. Vamos falar um pouquinho da sua coordenadora, da sua produtora, que foi convidada, que você teve lá, e que ela... A sua mestre, né? Vamos falar, porque, poxa vida. Pois é. Essa minha estada lá em Los Angeles, eu tive a oportunidade de fazer aulas com os mais diversos coreógrafos e coaches das mais lindas e maravilhosas divas, né?
entre elas da Beyoncé, que foi a Aisha Francis, aí, foi coach, você vai, né? Conferindo aí, ó, as fotos estão aí. Coach de Beyoncé, que foi a Aisha Francis por 13 anos, ela trabalhou desde Baby Boy com Beyoncé, hoje ela não tá mais, mas... Então ele ficou feliz de trabalhar com você, né? Porque sim, você também é uma beleza, é uma magia, pô. E eu, inclusive, essa amizade, ela veio pro Brasil me dirigir. Ela esteve aqui no Brasil durante a gravação desse clipe Vem Meu Shake. Você esteve lá e ela veio ao Brasil também. Isso, te fazer a coordenação também. Do Depois que eu estive lá, que eu fiquei os 3 meses lá estudando, ela se encantou com o meu trabalho, se encantou com a minha pessoa, com a minha história. E nós fizemos uma amizade tão grande que quando ela ficou sabendo que eu iria fazer o meu videoclipe, que eu ia estar gravando o meu clipe novo, na hora ela falou, ai, Angel, vai ser um prazer imenso. Se você quiser que eu seja sua coach, eu vou com todo prazer. E poxa, ela veio, gente. Vocês acreditam nisso? Que incrível. O Angel, pra você, é igualzinho fala, a gente tem uma audiência muito grande, com o pessoal que tá começando também na carreira artística. E essas dicas que você tá passando do profissionalismo, porque tudo na vida, seja em qualquer profissão, eu acho que a magia tem que estar. Mas a pessoa tem que buscar o máximo do profissional. E eu tô vendo que você tá adentrando, mas você tá adentrando com muita responsabilidade, querendo fazer o melhor, com os bons profissionais. Você acha que o caminho tem que estar também, acima de tudo, no profissionalismo? Com certeza, né? O mercado, ele é muito competitivo, ele né? É muito competitivo. Então a gente tem que tentar buscar o melhor. E eu sempre fui assim, quando eu era dentista, era super, sabe... Muito, sempre fui muito detalhista, pegando, sempre muito tudo. CDF na faculdade. Ai, então, que acho que eu trouxe tudo isso para a música. Para minha música, né? Para o meu trabalho. E eu acho que o Brasil, por hoje ser, tá muito competitivo no mundo da música, exige com que as pessoas estejam cada vez mais se especializando, se aperfeiçoando. E eu acho que o brasileiro merece, né? É um povo lindo, merece que a gente se dedique e faça tudo de bom para eles. Para falar nisso, gente, a gente vai de novo no nosso break comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com o Angel K e vai ter muito mais videoclipe aqui. Você vai conferir um aí que tá demais. Então, não saia daí, não. É rapidinho. É Clube Sertão com Angel K. Nada me para, eu vou tranquilo sem grilo dentro do meu Gran Vitara. Eu vou suave na nave e assim nada me para, eu vou tranquilo sem grilo dentro do meu Gran Vitara. Garçom, uma das maiores empresas do mercado nacional. Possui tecnologia, profissionais altamente capacitados. A Garçom leva até as pessoas toda a emoção dos shows. Sonorização de alta qualidade. Além de sonorização para grandes eventos, a Garçom conta com sistema de iluminação e uma loja especializada com todo tipo de instrumentos musicais. A Garçom, sonorização de alta qualidade. 34-3213-3287. agarçom.com.br. Somzão, som e acessórios. A qualidade que você procura para o seu carro é aqui. Vidros e travas em geral. Desbloqueio de multimídias. Acessórios para pickups. Venha para Somzão. Avenida Mato Grosso, número 579, bairro Aparecida. Triângulo Tintas. Uma empresa inovadora voltada para produtos na linha automotiva, imobiliária e industrial. Com qualidade e tradição para melhor atendê-lo. Há 23 anos no mercado. Triângulo Tintas tem o melhor preço de Uberlândia e região. E você tem nas mãos uma infinidade de cores. Valorize sua pintura. Venha para Triângulo Tintas. Avenida José Fonseca e Silva, 306, Dona Zumira. Fernando Vilela, 940 e Vasconcelos Costa, 197. Fone 3255-1188. Triângulo Tintas. Hello! Estamos de volta aqui no Clube Sertão. Hoje nada mais, nada menos com a Angel K. Ela que vem da família do Funk Elite, que está despontando em todo o Brasil. E, poxa, a gente está nesse bate-papo descontraído. Antes de eu voltar com ela aqui, eu queria deixar
aquele alô pro Diegão. Diegão, obrigado pelo carinho, pela audiência de sempre. Você que está prestigiando aí, aquele forte abraço. Pinheiro, estamos na área, no sistema agressivo. Obrigado pelo seu carinho, pela audiência aí do Goiás. Essa terra bonita, maravilhosa. O pessoal que gosta de funk aí em todo o Goiás está curtindo a Endioká aqui no Clube Sertão. O Clube Sertão é isso. Aonde tem música boa, de boa qualidade, com pessoas que fazem com profissionalismo, a gente tem o maior prazer de trazer vocês aqui. Porque aqui é a casa da música, é a casa do sucesso. Aqui é onde que acontece. Os meus telespectadores, pessoal que prestigia, que eu tenho um carinho, um amor muito grande por vocês. Obrigado de coração. Angel, olha aí nós de volta aí. Não foi é? Rapidinho? Rapidão. Que legal. Vamos falar um pouquinho desse videoclipe que a gente vai chamar agora. Essa é a música de trabalho que você está trabalhando, né? Isso, a música de trabalho. E esse, como é que foi esse videoclipe para você? Como é que você veio? O que você sentiu? Porque ele tem uma diferença do primeiro. Sim, você mudou radicalmente. Como é que foi para você produzir esse videoclipe? A ideia também do roteiro, eu sempre dou os meus pitacos, né? A gente fez em parceria com uma produtora muito boa, lá do Rio de Janeiro. Mas assim, a ideia do roteiro também foi toda minha. Então tá muito legal, a gente contou com a participação de dois super atores, né? Que é a Juliana Lohan e o Bernardo Velasco, já fizeram altamente profissional novelas da Globo, já trabalharam, né, em várias emissoras, então são super conhecidos. Você é muito detalhista, dá pra gente ver. Você tá indo muito na concepção mesmo, você não tá deixando a coisa... Você vai fechando mesmo. Por quê? Presta, o funk, ele é meio solto, mas você trouxe um solto com muito profissional. Sim. É porque seus dois produtores que produziu o seu disco foi o... Esse primeiro CD foi o Vitor Reis e o Joe Black. E o Joe Black. Eles produziram Guimê, produziram Pequeno e Menor. A melodia de tudo está muito comercial. Principalmente, pô, seus videoclipes, me desculpa, mas está padrão internacional. Você está num padrão, assim, que a gente olha Brasil, hoje todo mundo fala assim, DVD, os DVDs e tal, mas os videoclipes estão andando mais rápido. E as redes sociais para você, que você acompanha, está interagindo? Você acha que o caminho é legal ali pelas redes sociais também? Sim, super legal. Hoje, assim, por ser uma artista nova, tenho já muitos seguidores, isso vem crescendo cada dia mais e é orgânico, que legal, isso fica mais legal, né? Legal. Então, meu Facebook, minha fanpage, muito boa, já passou mais de 300 mil pessoas que curtem a página e seguem, Instagram, mesma coisa. Então, assim, estamos conquistando o espaço devagarzinho, porque eu quero realmente o que é meu, eu quero... Você alcançar cada degrau por vez. E com uma magia, com uma história que vai permanecer. Sim, que com, é solidez, com solidez, né? Alicerce, porque eu acho que é isso que é a base de uma carreira, porque eu quero uma carreira. Você, né? Não tá aqui só tal, você tá fazendo, sim, construindo com muita responsabilidade para os teus fãs, para as pessoas que estão te seguindo, né? É. Que legal. Falar nisso, gente, ó, vocês vão acompanhar aqui o Facebook dela, o Instagram, vocês entram nas redes sociais dela, no YouTube, vai estar passando o telefone nos caracteres para contratar o show de Endioká. Ó, eu sei que o pessoal, aonde nosso sinal chega, curtem muito o funk tá abrindo com uma nascente muito forte, mas o show da Endioká, eu tive notícia que é muito legal, vale a pena você conferir. Juliano Rosa, ó, Endioká, hein? Eu, se eu fosse você, o mega encontro, ó, assinava o contrato com ela que vai ser nota 10. Então vamos conferir o seu videoclipe? Vamos lá, tá lindo, lá, maravilhoso. Bora então, lá. Ó, Endioká aqui no Clube Sertão Caipira, em primeira, pra você. Ó, olha que clipe lindo, maravilhoso. Daqui a pouquinho nós estamos de volta com ela aqui. Valeu, Brasil! Diz pra mim, pela última vez, que tudo não valeu pro seu coração. Eu chorar, não quero piedade, mas me diga, quem de nós dois tem razão? A nossa história de amor não pode se acabar por momentos de mágoa. Tá destruindo a relação com frases sem amor que provocam lágrimas. O amor tem suas leis para amar. Magoa.
coração. Se eu chorar, não quero piedade, mas me diga quem de nós dois tem razão. A nossa história de amor não pode se acabar por momentos de mágoa. Tá destruindo a relação com frases sem amor que provocam lágrimas. O amor tem suas leis para amar. Se quiser ir embora, nem pense em voltar. É na hora da briga. Que produção, que coisa linda, hein? Lindo, pô, né? Dá vontade de viajar no tempo, cara. A gente... eu não sei, eu gosto muito dos desafios. Eu gosto muito dessas coisas assim, com profissionalismo, com reverência, com magia. Eu acho que é aí que tá o segredo, sabe? Porque eu acho que a música, ela toca muito o coração, toca muito a emoção. Mas a imagem também, né? Também. Eu procuro tudo que eu faço, eu procuro fazer com muito amor, né? Com muito carinho. Eu acho que eu consigo passar isso através dos clipes, através da música... Porque os fãs merecem isso, né? O fã é tudo, né? É tudo pra mim. Eu falo, vocês são a minha razão. Eu faço pra você. Ed, olha, eu fico muito feliz de ter recebido você aqui. O nosso tempo é curto, poxa. A gente queria bater mais papo com você. Mas com certeza, quando você estiver passando, ou que você estiver lá, a gente fica muito feliz de receber o seu convite, pra poder mostrar, trazer você pra cá. E, poxa, eu agradeço de coração, em nome da toda a equipe do Clube Sertão, pelo carinho que você teve, tirei esse tempinho. Poxa, você chegou de viagem agora, nessa correria cansada, vem cá, dá esse minutinho pra gente. Obrigado de coração. Desejo todo o sucesso do mundo pra você, pra sua equipe. Obrigado de coração a que tá te acompanhando, a Anália. Obrigado, Anália, de coração, ao Gostinho. E espero que você alcance seus objetivos, que você merece. Ai, Wagninho, muito obrigada a vocês que acompanham o programa, de coração, obrigada mesmo por todo o carinho, toda a sua receptividade, incrível, sem palavras. Obrigado você. De coração mesmo. Eu espero que Uberlândia, Minas, Goiás, o interior de São Paulo, onde pega aí, que receba Edioká com essa energia que ela tem e esse carinho. Obrigado de coração a todos vocês que estiveram aqui. Obrigado, Edioká. Desejo a você também de casa toda a saúde e paz para você. A semana que vem tem muito mais aqui no Clube Sertão Caipira. Um beijo no coração de todos. Obrigado, viu, minha amiga? Beijo. Obrigada, gente. Obrigada, obrigado a você. Valeu.